Olha que interessante, isso aqui ninguém mostra. Estou mostrando detalhes, fiz com calma. Falta 12 horas, tá vendo? Esperando a entrega. Se você não recebeu o pedido, aquela mesma mensagem. Eu tenho que esperar as 12 horas para fazer o pedido reembolso. Então, eu parei de gravar e no dia seguinte eu comecei a gravar novamente. Vou mostrar aqui o calendário para você, tá? Seja bem-vindo ao canal Help Tutoriais. Esse tutorial está cheio de informações. Consegui o reembolso no site do AliExpress. Vou mostrar o passo a passo para você. Eles já reembolsaram vários valores aqui, ó, 147,06, 149, tá vendo, ó? Menos 149,82. Aqui, ó, por último aqui, ó, menos 44,96. Vou mostrar em detalhes como eu consegui o reembolso lá no site do AliExpress. Sem mais enrolação, vamos para o passo a passo a seguir. Meu amigo, minha amiga, vamos deixar essa preguiça de lado. Olha aqui a data que eu realizei a primeira parte do vídeo, dia 25 de janeiro de 2024. Vou mostrar em detalhes, mostrar em detalhes. Tem muitos detalhes aqui que ninguém explica e nesse vídeo você vai aprender. Eu estou aqui no site, tá? Você vai poder fazer isso através do aplicativo, tá? Mas no site é mais fácil aqui para estar mostrando. Meus pedidos, olha quanta coisa eu já comprei, tá vendo, ó? Isso aqui não estou tirando onda, não. Estou mostrando para você que eu recebi isso tudo aqui, tá vendo? Aqui, ó, ver mais pedido, tudo recebido direitinho, entendeu? Só que tem itens aqui que eu não recebi ainda. E olha o detalhe aqui que ninguém explica. Esperando a entrega. Olha a data que eu comprei esse pedido aqui, ó. Vou mostrar aqui para você aqui do lado. Esperando a entrega. Dia 11, tá vendo? De novembro de 2023. 11 do 11. E aí, você vai procurar no seu smartphone detalhes do pedido, tá? Aqui, como estou fazendo no site, né? Apareceu assim, detalhes do pedido. E olha só a mensagem. Esperando a entrega. Se você... Tá aqui, ó. Se você não receber o pedido em 2 dias, poderá abrir uma disputa. Se houver algo errado com o item, você poderá abrir uma disputa em até 15 dias após a confirmação do recebimento. O que acontece? Você tem um prazo para fazer o reembolso. E esse prazo aqui, eu tenho que esperar esse prazo aqui terminar para fazer o reembolso desse pedido aqui. Só que eu tenho outros pedidos, vou mostrar aqui para você, que eu não recebi. Por exemplo, essa memória aqui, olha só. Clicar aqui, ó, ver mais pedidos. Essa aqui de baixo não, essa aqui não. Essa aqui de cima, olha só, mostrar para você aqui, ó. Esperando a entrega. Tá vendo, ó? E também comprei no dia 11/11/2023. Olha que interessante, isso aqui ninguém mostra. Estou mostrando detalhes, fiz com calma. Falta 12 horas, tá vendo? Esperando a entrega. Se você não recebeu o pedido, aquela mesma mensagem. Eu tenho que esperar as 12 horas para fazer o pedido reembolso. Então, eu parei de gravar e no dia seguinte eu comecei a gravar novamente. Vou mostrar aqui o calendário para você, tá? Olha que interessante. Dia 26, tá vendo? No dia seguinte. Aí sim, aí eu posso pedir o reembolso, porque passou o prazo, tá? Então se liga nos prazos. E tá aqui o e-mail que eu recebi, ó. O número do pedido, né? Entrega confirmada, né? Tá aqui o módulo, né, de memória, né? Só que eu não recebi esse pedido e eu não vou ficar no prejuízo, né? Problema aí nem, não é nem do AliExpress. Vou entrar aqui no site bem rapidinho. Problema foi dos Correios, tá? O AliExpress entregou direitinho. Aí, vou entrar aqui bem rapidinho e vou cortar parte aqui e já vou direto aqui, ó, terminado. Então vamos lá, vou mostrar agora, aliás, para você como eu vou pedir o reembolso dessa memória aqui. É claro que eu fiz também detalhes do pedido, né? Eu fiz, conforme você viu no começo do vídeo, eu fiz o pedido de reembolso de outros produtos. Tá aqui, seu item que você recebeu, tá vendo? Não tem mais aquela mensagem. O que que eu vou fazer agora? Eu vou aqui embaixo, tá vendo? Ó, devolução, reembolso. Procura aí no seu smartphone, aí no aplicativo. E aqui, ó, status da entrega, ó. Item não entregue. Selecione o motivo. Tá aqui, vou escolher essa aqui, ó. Aqui, ó.
itens, não, esse aqui, ó, ainda em trânsito e passou o prazo de entrega, tá? E aqui, método reembolso, vou clicar nesse aqui, ó, reembolso original, beleza? Clico em confirmar e aqui uma mensagem, vamos dizer assim, opcional, está até escrito aqui: não recebi o produto, por isso estou pedindo o reembolso. Beleza, pessoal? Mostrando passo a passo para você, está aqui opcional. E só clicar aqui, ó, enviar. Vendo? Tá vendo? Enviado com sucesso. Recebemos seu pedido de devolução e enviaremos um e-mail dentro de 2 dias, de 2 dias, né, explicando como devolver. Por favor, verifique eu na caixa de e-mail. Então, tá aqui, ó, aguardando a plataforma verificar o status, tá vendo? Então você vai ter, além, depois que você pedir o reembolso, você vai ter que aguardar eles reembolsarem para você, tá? Mostrei o passo a passo para você. Tá aqui, ó, falta um dia. Tá aqui, ó, o e-mail, ó, verificação de solicitação. Você vai receber esse e-mail aqui. Bem bacana, né? São bem organizados. Conforme você viu no começo do vídeo, né? Eu recebi o reembolso dessa memória e de outros produtos que não entregaram aqui na minha casa. Beleza? Obrigado por ter chegado até o final do vídeo. Se você ficou com alguma dúvida, pode escrever aqui embaixo que assim que possível eu irei responder você. Valeu, tamo junto, é só o começo.